You unravel me with a melody. You surround me with a soul. I've delivered it from my enemies till all my fears have come.
Thank you.
não é bom que o homem esteja só. Farei uma ajudadora que esteja convivendo dele. Havendo, pois, o Senhor Deus, formado da terra toda animal do campo e toda a árvore dos céus, os trouxe a Adão para este ver como lhe chamaria. E tudo que Adão chamou a toda a alma do vento, isso foi o seu nome. Adão pôs os nomes a todo gado e às árvores dos céus e a todo animal do campo, mas para o homem não se achava a adjutora que estivesse com o dele. Então o Senhor Deus fez cair um sono pesado sobre Adão, e este adormeceu, e tomou uma das suas costelas e selou a carne em seu lugar. E da costela que o Senhor Deus tomou do homem, formou uma mulher e trouxe-a a Adão. E disse a Adão: Esta é agora, osso dos meus ossos e carne da minha carne. Esta será chamada varoa, porquanto do varão foi tomada. Portanto, deixará o varão o seu pai e sua mãe, apegar-se-á a sua mulher, e serão ambos uma só carne. Eu lendo a palavra do Senhor, vamos orar para o nosso Deus, para que ele continue abençoando esta cerimônia. Eu convido o nosso irmão presbítero Tony para fazer esta oração. Meus irmãos, abençoe a paz do Senhor. Amém. Obrigado, Senhor, por este momento tão especial. Obrigado, Senhor, pela vida das pessoas que estão aqui, pelos quais serão marcados por este momento. E por este casal, Senhor, que confirma esta aliança nesta noite e perdurará, Senhor, até que a morte os separe. Obrigado, Senhor, e continua com a tua mão estendida, selando e confirmando este momento maravilhoso para todos nós, em nome de Jesus. Pode tomar assento. Igreja, ambos os dois, tá? Dois permanecem de pé. Estamos aqui, devidamente autorizados para realizar esta cerimônia, que o casamento religioso foi feito civil, baseado na lei de 1991 do nosso país. E recebemos a habilitação através do oficial do serviço e registro civil em notas do 8º Distrito Judiciário do município de Recife. O senhor Corival Brito Pereira nos manda a habilitação para podermos realizar esta solenidade, casamento religioso com efeito civil. Ao mesmo tempo, também, a pedido do nosso pastor presidente da Metodista, do Galeão, nosso pastor Romualdo Júnior, que, por motivo de força maior, não pôde estar aqui nesta noite. Seu desejo era total estar aqui, participando deste momento maravilhoso. Nós estamos aqui, agradecido pelo pastor Ramos, vice-presidente desse ministério, também pelo pastor Caleb Muniz, que é o segundo secretário da Igreja do Senhor, para evitar o povo. Estamos bem assessorados, graças a Deus, essa noite, todos juntos para servir ao Senhor. Antes de começarmos a administração do parlamento, vamos ouvir um áudio do nosso pastor presidente, pastor Romualdo Júnior, que quer, sem dúvida nenhuma, parabenizar a Igreja, principalmente os noivos, por este momento especial. Amém? Vamos ver. Olá, meus amados irmãos, a paz do Senhor, gente. Amém. Igreja amada do Senhor, Igreja do Deus vivo. Gente, nesta noite eu quero dizer para vocês que estou muito feliz com o ato que está acontecendo aí, que vocês vão testemunhar. Quero dizer da alegria, Ana, Jaziel, eu queria muito estar aí, vocês sabem disso. Estando aqui, lutando com a minha família contra essa doença, mas estamos em posse de vitória. Dizer para toda a igreja, parabéns por vocês estarem aí. Dizer que amamos todos vocês, em nome do nosso ministério, em nome da nossa Bem Paulista, da nossa família, o nosso muito obrigado. Receba esse carinho desse servo de Deus que tanto queria estar com vocês. Pastor Hélio Roberto, pastor de honra desta igreja, junto com o pastor Romualdo, nosso primeiro vice-presidente, os demais obreiros, essa equipe de apoio, vai compartilhar com vocês esta data tão feliz. Pastor Hélio Roberto, com a experiência que tem, com certeza está honrando, Deus abençoe o senhor, por estar
salvando aí a Ana e o Jaziel. Deus abençoe você, gente. Receba um abraço da minha família, um carinho, feliz casamento para Ana, para Jaziel, desde já. E abraço a todos vocês. Deus abençoe a todos. Vocês estão na De Paulista, o um lugar de ser feliz. Quantos podem dizer amém? Amém. Para ser, que Deus abençoe, pastor Romualdo. Orando pelo Senhor e toda a família. Quem está vendo esse momento, está sendo transmitido pelas redes sociais ao mundo todo neste momento. Bem, quero parabenizar a Jaziel, a irmã Ana, por este momento que vocês proporcionaram. Primeiro, para Deus. Vocês estão aqui porque são tementes a Deus, né? E estão valorizando algo que é determinado por Deus, o matrimônio. Vamos falar um pouco sobre o matrimônio. Você tem breve nessa semana, pelo momento que estamos vivendo no Brasil e no mundo. Mas é um momento muito importante, sem dúvida nenhuma. Os pais estão totalmente felizes nessa noite por ver seu filho, né, e a filha chegaram ao altar, para casa do Senhor, dentro de tanta gente linda, para honrar a Deus em primeiro lugar. Os pais ensinaram a caminhar o filho de forma correta, honrar a igreja e fazer parte, e a toda a sociedade brasileira. Então, eu também me sinto muito honrado por estar participando deste momento. Quero dar somente uma rápida palavra a respeito do valor do matrimônio, o casamento, né? E hoje, infelizmente, em alguns grupos da sociedade, já não tem o valor que deveria. O matrimônio é algo tão importante que transcende a todos os sentimentos e ideologias religiosas. Eu pensava no Jaziel, no Ana Paula, ontem, quando estava orando a Deus para chegar a este momento, a importância do matrimônio. Ele não se limita a um segmento religioso, pastor Lopes, a uma denominação. Todos os segmentos organizados valorizam o casamento. Cada um com sua liturgia, né? A liturgia tem uma confere para a outra, mas todos os grupos sociais, independente de ideologia religiosa, eles valorizam o matrimônio. Porque sabem que é a única forma, de acordo com a palavra de Deus, que oficializa uma união entre um homem e uma mulher, entre uma mulher e um homem. Não tem outra forma de se tornar oficial diante de Deus, através da sua palavra, e diante dos homens, pela lei, pela igreja constitucional do nosso país e todos os países. Então, parabéns. Casamento é algo tão importante, e hoje, há poucos dias, eu vi uma notícia através do jornal. Li essa notícia, fala muito conhecido do estado de Pernambuco, que hoje se averba mais certidão de divórcio do que certidão de matrimônio. E aí nós estamos vendo o reflexo disso na sociedade, né? O aumento desenfreado de pessoas que envenenam pelas drogas e por outros caminhos perigosos, porque as famílias se desestruturam, o matrimônio não tem o seu valor adequado. E a família paga, a sociedade sempre o reflexo disso. Você entendeu que é um caminho? Eu quero dizer que o casamento não é uma invenção de um pastor evangélico, ou de um sacerdote, ou qualquer livro de outro evangelho. Não, o casamento nós temos aqui na palavra de Deus, que é constituído por Deus. E foi ele quem realizou o primeiro. Né? Foi ele quem realizou o primeiro, quando uniu Adão e Eva, para que nós pudéssemos estar aqui nesta noite. Então, parabéns, Jaziel, parabéns, Ana Paula, parabéns, famílias, aqui no Brasil. Para concluir nesta reflexão do valor do matrimônio, eu sempre repito isso, uma experiência que tive, tem um cartório aqui na cidade da primeira, que estava ali, resolvendo um documento, e vi duas senhoras conversando. Ouvi, estava perto delas, não pude deixar de ouvir. E vi uma senhora muito revoltada com o casamento de Ana Paula. Jaziel, muito recontado. Acredito que o casamento dela não foi bem sucedido, porque para chegar nesse momento
É preciso que haja amor. É preciso que haja, em primeiro lugar, a orientação de Deus, né? É um momento, é um passo muito importante e definitivo, podemos dizer assim, na vida de dois seres humanos. Então, ela conversava com a minha, a senhora estava muito bem voltada. Me lembro bem de uma palavra que ela disse que casado é que nem vive. Esse negócio de casamento é só para dar dinheiro, óleo e outras coisas mais. Eu não me perdi na conversa, tinha nada a ver com aquilo, mas em dado momento ela se virou para mim e perguntou se ouviu a conversa. Talvez ela tivesse a opinião de um homem ali, de um pai de família. Eu disse, olha, eu não podia deixar de ouvir. Estou bem próximo às senhoras. E ela disse, o que é que o senhor diz a respeito do casamento? Eu estou certa ou não? Eu disse, eu posso responder também com uma pergunta? Ela disse, não. Eu disse, a senhora tem filhas? Ela disse, tem duas. O senhor pode me dizer, a terra está nova, parece uma, a outra 11 anos. Aí eu perguntei para ela, como é que a senhora quer que elas saiam da sua casa? Ela olhou o semblante, olhou para mim e disse, casadas. Então, o matrimônio tem valor. É algo que dignifica a família e a sociedade. Então, parabéns, Gaziel. Parabéns, mano Paula, e vou lembrar, vou relembrar. Foi o Senhor quem celebrou o primeiro ano. Bem? Então, parabéns a eles. Vou deixar aqui um rápido conselho conjugal, também baseado na palavra que eu comprometi. Não vamos alongar dessa semana. Próprio 2, eu estava conversando com a gente no ano. Que coisa linda hoje, cara. Se eu olhar para a ele não deu para tanta coisa, né? Jaziel, pôde ter de volta na igreja. Esse povo está muito bonito aqui hoje. Olha, eu tenho certeza que a roupa está bonita, né? Aquele perfume bem delicioso. Se prepararam muito para vir participar com vocês aqui nessa noite. Amém? Está muito lindo. Mas o casamento hoje é só segundo. Casamento verdadeiramente começa para vocês amanhã, quando despertarem, já os dois convivendo juntamente, né? Aí começa realmente o matrimônio, propriamente dito. Porque eu duvido que se descubra os defeitos no noitado, no tempo de namoro, às vezes até se vê, mas faz para não ver, né? Mas, irmã, Ana Paula, irmão José, mas quando se vive junto, se descobre que todo ser humano tem duas qualidades. Tem virtudes e tem defeitos. Todo ser humano não tem como ser humanos. Olha, no tempo do noivado, se aparecer um defeito, não é dele. Mas, depois de casado, não tem problema. Agora, entra primeiro Deus, que é o que vai guiar a nossa família, que se constitui hoje, e depois algo que é o que liga um casal com uma família, algo chamado amor. Amém? Eu quero ler algumas palavras rapidamente aqui, na carta aos Efésios, capítulo 5, e o versículo 22. Eu quero pedir, por favor, que as irmãs, as donas de casa que estão aqui, não se apresse a ouvir somente o primeiro versículo que eu vou ler. Ele tem outros na sequência. Você é muito breve. Diz assim, irmã da palavra. Escuta bem o que é que diz a palavra de Deus. Vós, mulheres, sujeitai-vos ao vosso marido como ao Senhor. Eita, mas pelo amor de Deus, eu sou machista. Né? É logo que soa. Eu já realizei vários matrimônios e essa palavra é a mais oportuna para ler no momento de hoje. Vós, mulheres, sujeitai-vos a vosso marido como ao Senhor. Porque a noiva, ela é tipificada como a igreja. E a igreja ama ao seu Senhor, ao noivo querido que é Jesus Cristo. Mas eu descobri uma coisa. Só tem uma coisa que faz uma mulher sujeitar ao homem. Eu descobri. Não é a personalidade
forte dele, não é o timbre da voz, não é o tamanho dos músculos que ele tem, não é o dinheiro que ele pode ter, não. Só tem uma coisa que faz o mulher sujeitar ao esposo. Chama-se amor. Se não tiver isso, não consegue. Porque já tem tanta coisa acontecer por aí, né? Homens muito violentos. Mas a mulher não se sujeitou. Até foi embora, acabou a família, porque não existia o amor ali na vida. Então, só tem uma coisa, irmã, na qual é que faz uma mulher se sujeitar ao esposo. É o amor. E a senhora vai começar, sabe? Claro, foi isso que trouxe vocês a este lugar, a esta noite, diante de tanta gente. Sabe? Mas tem essa palavra que eu quero deixar, a sua meditação. Mulheres sujeitadas ao vosso marido, como a igreja se sujeita ao Senhor. Porque o marido, o marido vai ser o Senhor, é a cabeça da mulher, como também Cristo é a cabeça da igreja. Que palavra, né, irmã Paula? Mãe de Gazel, agora, meu filho, permita a minha expressão, chuva mais grosso, vem para nós agora. No versículo seguinte, né? Aí os irmãos, amém? É assim, viu? Você está vendo o pastor falar aqui? Mas agora ela vem e repete para a gente, não diz. Olha o que é que diz o versículo seguinte. Versículo de número. Deixa eu ver aqui. Versículo 25. Olha, gente, o que é que diz para nós? Vós, maridos, amai como também Cristo amou a igreja. E assim mesmo se entregou para ela. Então, se a mulher vai se sujeitar ao esposo, porque o homem, o marido tem uma responsabilidade muito grande. Amar a mulher como Cristo amou a igreja e deu a vida por ela. Então, essa é a base de um casamento ser bem sucedido e haver entendimento entre o casal, entre os cônjuges. Amém? O casamento começa a partir de amanhã. Irmã Ana Paula vai descobrir que Jaziel tem virtudes que ela não conheceu durante o namoro e noivado. Jaziel vai descobrir que a irmã Ana Paula tem virtudes que não deu tempo ainda descobrir. Mas vai vir também o outro lado da história. Irmã Ana Paula vai descobrir que Jaziel tem defeitos. E ele a mesma coisa. E aí entra esse voto que vocês estão fazendo diante de Deus, diante da igreja, diante da sociedade, e só tem uma coisa que pode fazer vocês descer: o amor. Amém? A grande responsabilidade por ver a casa, hoje nós estamos numa sociedade igualitária, de muitas mulheres se profissionalizaram, parabéns por isso, e elas compartilham na provisão de uma família, não é nenhum pecado. Mas a responsabilidade da mão é da nossa família. É? Essa é a maior responsabilidade. Irmã Ana Paula vai ser uma base forte na vida deste homem agora. O pai e a mãe continuam sendo pai e mãe. Não muda isso. O pai e a mãe de Jaziel, a felicidade inteira dos pais, essas bênçãos, com ele, continua sendo pai e mãe. A família da nossa irmã Paula, a mãe, continua, não muda isso. Mas agora, até pode haver uma consequência. Nunca deixa de ser pai e mãe. Mas agora a resolução, em primeiro plano, pertence a vocês. Tem que haver entendimento, tem que haver compreensão dos momentos alegres. Desfrutarem dos momentos difíceis, se unirem para vencer. Com a presença de Deus em primeiro lugar. Amém? Então é assim. O casamento é esse, Jaziel. Amanhã é uma nova, daqui a uns três partes. Ih, Jaziel, meu filho. Né? O Jaziel vai dizer, ih, Ana Paula, minha filha. Não é verdade? A minha esposa descobriu um pouco tempo que eu roncava. No tempo do noivado, não ronquei nem uma vez. Né? Então, são defeitos que aparecem. Mas o amor nos faz vencedores. Amém? Então, depois dessas palavras todas, dessa responsabilidade, dessa cumplicidade que tem que haver
desejando casar. Amém? Então, eu vou dar esse tempo. O tempo passou, diz que fala pouco, mas fala tanto que tem gente que até dorme, né? Fala muito. Então, eu vou ler aqui algumas coisas. Vou meter alguma coisa nesses dados com respeito a vocês. Tem que se pensar primeiro para um momento como esse. Mas eu quero que você, por favor, veja se o nome está completo aqui, se o endereço é esse mesmo que está aqui nessa habilitação, e manda a palavra para ele. Bom, nome Jaziel Nascimento de Souza, confere, natural de Recife, né? Nascido no dia 10 de abril de 1972, certo? E domiciliado na Vila Antima, ou Antima, é isso mesmo? Isso, lá no Vale da Água Fria, esse é o endereço. Está correto? Filho do senhor, menino do senhor Roberto, Sérgio de Souza, e de Jacina, Nascimento de Souza, confere, cuidado da irmã Ana Paula, que é Deus. O nome Ana Paula, Ana Paula de Oliveira Mendonça, certo? Natural de Olinda, né? Nascida no dia, eu vou obter esse estado, tá bom? Filha de Paulo da Silva Mendonça e de Maria Barros de Oliveira Mendonça, confere, não confundindo os nossos dados. Eu quero fazer uma pergunta que não podemos deixar de fazer no momento como esse. Amém? Meu querido irmão Jaziel Nascimento de Souza, o senhor recebe livre e espontânea vontade neste momento, diante de Deus, diante das testemunhas aqui presentes, a irmã Ana Paula de Oliveira Mendonça como sua legítima esposa para honrá-la, cuidá-la até o dia final da sua vida? Sim. Sim, ouvi sim. Irmã Ana Paula de Oliveira Mendonça, a senhora aceita, diante de Deus, diante das suas testemunhas, o nosso irmão Jaziel Nascimento de Souza, para cuidá-lo, honrá-lo e amá-lo até o dia final da sua vida como seu legítimo esposo? Sim. Sim, muito. Então, ouvindo a vossa confissão, diante de mim, ministro do Evangelho, pela misericórdia do Senhor Jesus, autorizado pela lei do nosso país e principalmente pela lei do nosso Deus, eu vos declaro marido e mulher, eu vos declaro casados. Sinal do meu amor.
né? Quando alguém vê a aliança, Deus é correto quando um dos nossos presentes, alguém vai olhar para ele e imediatamente vai dizer: esse homem é comprometido, esse homem é casado. A mesma coisa da Ana Paula. Olhar para sua mão e ver para a criança. O dedo esquerdo, por isso, vai dizer: essa é uma senhora casada. Ela tem um compromisso com uma esposa. Então, essas alianças, o artesão ele trabalhou de uma forma que Ana Paula fazia, e de uma forma que ninguém vê. Uma emenda que teve. Ela desapareceu. Isso significa que o casamento não pode haver outro. Por isso que eu falei ao máximo que as pessoas têm que orar por mim. Porque muita gente acha que não dá certo, mas muita gente fica sempre lá quando o matrimônio não dá certo. Aqui está esse anexo. Eu vou pastor Caleb, nosso segundo secretário, para fazer uma oração por essas alianças antes que o Moisés colocar o dedo para fora da sua esposa. Manda a palavra para cada meio do dedo do seu esposo. Sauda a todos com a paz do Senhor. Orando por essas alianças. E aqui não tem meninas. Aqui é um sinal do cumprimento de Deus na vida de vocês. A aliança quando não tem medo mostra uma união de Estado, uma união de Deus. E o que Deus não deu, não separou. Vamos olhar. Senhor meu Deus, neste momento está aqui em minhas mãos, Senhor, a aliança dos noivos, Senhor, de Jaziel e Ana Paula. Neste momento, Senhor, os dois estão em união, em uma só carne. Assim como a tua palavra nos ensina, Senhor, e nesta noite oramos a ti por estas alianças, que o Senhor possa abençoá-los, que o Senhor possa livrá-los, Senhor, que esta união, Senhor, ela está sendo feita diante do Senhor, diante da igreja, diante da sociedade. E nesta hora, Senhor, te peço a união com esta aliança em vossos dedos, em nome de Jesus. Amém. Pastor Amados, antes de nós trocarmos alianças, nosso irmão José e Ana Paula, eu quero convidar, primeiro eles, para assinarem, por favor, o livro Termos de Casamento, de José e Ana Paula. E após o casal do irmão Jaziel, o casal testemunha também da irmã Ana Paula. Se tiver alguém para cantar, pode cantar para o louvor do som. Daqui a pouquinho nós estaremos trocando as alianças e também lendo os votos.
Desde o nosso primeiro olhar, senti algo especial e único. Por isso estamos aqui, determinados a construir uma história verdadeira, única e forte. Forte como sempre fomos, lutamos contra todas as adversidades, sorrindo em todas as alegrias, vibrando juntos por um amanhã melhor, amando e muito todos os dias. Para você, eu juro meu brilho no olhar, minha amizade, meu companheirismo. Estar com você neste altar é entender que a vida já valeu. Casa comigo mais mil vezes. Thank you.
como uma bênção na tua esposa, na terra. Isso. Já viemos, meu filho, a igreja disse que está faltando o que para terminar.
filho. Vai valendo, José. É tua esposa, meu filho. É. Ele sabe.
dando os passos que precisa dar. Só Deus sabe conjugar amor, afinal é o próprio verbo amar. O amor está tão perto, mas só no tempo certo vai chegar. Segura minha mão, você terá que me cuidar. É teu meu coração, se você for meu pai. Gosta de solidão, mas escolhi te esperar. Fiz uma oração pra este dia chegar. Fiz uma oração pra este dia chegar. Segura minha mão, você terá que me cuidar. É teu meu coração, se você for meu par. Ninguém gosta de solidão, mas escolhi te esperar. Fiz uma oração pra este dia chegar. Segura minha mão, você terá. É teu meu coração, se você for meu par. Ninguém gosta de solidão, mas escolhi te esperar. Fiz uma oração pra este dia chegar. Fiz uma oração para encontrar meu par. Achei difícil entender como duas vidas podem se tornar apenas uma. Mas quando eu te encontrei, eu te amei. E um milagre aconteceu, e então eu entendi que Deus tem sempre um plano para nós. É preciso paciência e ouvir sua voz. O que será que meu Deus pensava quando criou você? Acho que estava pensando em mim, porque me deu mais do que sonhei. Deu muito mais do que eu podia imaginar.
perceber. Não sou nada sem você. Você é inspiração, move o meu coração. O que será que meu Deus pensava quando criou você? Acho que ele estava pensando em mim, porque me deu mais do que sonhei. Será que ele lembrou quantas vezes? I'm no longer
você foi no primeiro olhar. Eu disse sim pra nós dois até o fim. Eu disse sim, vou dividir os meus momentos com você. Eu disse sim, vou estar aqui quando você precisar. Dias de sol, dias de chuva, de ventania ou calmaria. Eu disse sim, quero viver a minha vida inteira com você. Eu amo o seu jeito de me fazer sorrir. Surpresas e o seu olhar pra mim, dizendo que me ama. Eu amo o seu jeito de me entender. Amo a sua voz a me dizer que vai me amar até. Eu disse sim, quero viver a minha vida inteira com você. Eu amo o seu jeito de me fazer sorrir. Amo as surpresas e o seu olhar pra mim, dizendo que me ama. Eu amo o seu jeito. Eu amo o seu jeito de me
fazer sorrir. Amo as surpresas e o seu olhar pra mim, dizendo que me ama. Eu amo o seu jeito de me entender. Amo a sua voz a me dizer que vai me amar até o fim. Desde o primeiro sim. Sim, oh, eu disse sim para.